Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente vai jogar Brasil. Atrás de mim? Tu que? Não sei o que tá escrito aqui, não. 2023. Vai, agora bora jogar. Essa avó pobre deu ao filho 50 mil reais. Isso assustou o filho. Para fazer um skate e rápido na vida real, tem que colocar turbo. Agora bora lá. Bora lá. Ah!
carro no jogo. Pobre deu ao filho 50 mil reais. Isso assustou o filho, que pensou... A granada, C4, sempre que explosivo, que é uma arma também. Granada também. Granada também. A avó pobre deu ao filho 50 mil reais. Isso assustou o filho. Aê. Pelo amor de Deus, tá demorando. Aê. E daqui? Isso aí é uma mentira, que não ganha dinheiro. Não ganha dinheiro. Oh.
style this year's Pride outfit. Pronto. Deu ao filho 50 mil reais. Isso assustou o filho.
Thank you.